Hoje é quarta-feira, tô aqui na Andorinha, como vocês viram aí. Nem gravei o caminho todo, porque o caminho é longo, gente. Então, acabei de chegar. Vamos no trânsito, olha aqui. Trânsito básico da vida. Oi, moça, tudo bem? Ih, logo, gente, que vergonha. Ai, ai, que vergonha. Gente, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, comenta embaixo. Vou no canal das minhas quatro parcerias, que tem o link tudo aí pra vocês conhecerem o canal dela. Canal diferente, receita, vlog, um monte de coisa de maternidade, essas coisinhas. E é isso, pô. Vou gravar hoje quarta-feira um pouquinho pra vocês. O que que eu vou fazer aqui no frio, né? Verdade. Agora conseguimos sair do. Como que é? Do semáforo, do trânsito. Agora vai parar de novo. Parece São Paulo, gente. Oh, meu Deus. Amanhã na minha cidade é quinta-feira. Aqui não é. Agora eu não sei o que é na minha cidade. É alguma coisa lá. Mas aqui não é não. Caminhão, motinha, que é fazendo, costurando os caminhão. Gente. Ai, que todo mundo trabalhando agora cedo. O povo tá trabalhando, gente. O povo trabalhador, né? Aí eu ali. Eu coloco esses olhos a mais. Olha, tô com sono. Óculos, gente, é tudo riscado, nem é meu. Ó, tô com esse cachecol, essa blusa. Essa blusa tem um ursinho aqui, ó. Que bonitinho. Aí eu tô com uma saia, ó, branca. Essa bolsona, essa mala que eu levo. Parou um motoqueiro aqui. Gente, na volta eu vou voltar dirigindo, entendeu? Vocês estão entendendo, né? Tô brincando ali. Agorinha tava o guarda. Ah, não. Tá fazendo blitz. Estou filmando volta de vocês. Aqui tem que fechar esse pneu. Vamos embora, pô. Ó, né, tá 53 por hora. Ui. 56, deve estar na frente. Gente, eu filmei um avião passando. Vocês veem que avião bonito na nossa frente. Mas olha, fui ligar a câmera, demorou pra ligar, ele passou. Né? Então não deu tempo, gente. Se eu conseguir pegar algum avião aqui em Londrina pra vocês, eu vou filmar. Mas é difícil, né? Porque passa rápido. Agora né, quase chegando no lugar que nós vai. E é isso, gente. Ah, aquele dia eu passei aqui, ó. Eu filmei no Instagram. Vila Galeria Vila Lobos. Tem um homem ali, ó. Quase chegando no nosso destino, povo. Ó, o prédio, ó. Que lindo, né? Pra São Paulo o negócio desse. Um urso no volante é um perigo, né? Um urso peludo. Dá muito calor no carro. Olha, tá, mulher. Chegamos aqui, gente. Mas vamos achar um estacionamento, né? Tá Se fácil, não não. demorasse um pouco, você descer já ia correr lá, mãe. Olha. Vamos ver se tá descendo uma piscina ali. Gente do céu, vamos ver onde vai achar coisa pra estacionar. Porque aquele dia não estacionou ali, ó. Agora. Aqui é muito movimentado. É um vai e vem de carro. É um perigo. Vamos ver onde vai achar lugar, né, pra estacionar. Ali na frente, se ninguém pegar aquele lugar. Ah não, acho que tem garagem. Pode ser garagem, não pode estacionar. Tá vendo mesmo, ó. O bonitão quer achar um lugar pra ele aqui, gente. Olha lá, aquele ali branco ali, ó. Tá vendo? Aí todo lugar que tem vaga assim, ó, é que tem garagem na frente. Tudo proibido, ó, aqui é entrada de saída de carro também, então não dá certo, e lasqueira, velho. Gente, não tá aí no estacionamento, ó, aqui de Londrina, ó. Esse estacionamento, tá vendo? Nós já foi onde, né, tinha que ir. Aí agora, né, vai acho que nunca saudando, vai dar, né, dá até esperar mais tarde, porque mais tarde não tem outro compromisso, né. Aí é isso, tô colocando cravo aqui, ó. Tô sem um cinto porque, né, tá parando aqui, vai sair. Gente, ó, trouxe um lanchinho, ó. A Maria não quis comer. Trouxe pão com margarina. Trouxe mamá dela que ela já mamou. Aí eu trouxe água pra mim, trouxe água pra ela. Água eu não compro, gente. Não compro. Lanternas acesas. Vamos sair? Gente, ó, que bonitinho. O violão da Frozen tá na Song Cake. Tem um doido gritando ali. Lá em cima, gente, ó. O homem vai ficar rouco daqui a pouco. Ainda tá aqui no calçadão? Vou
tentar filmar. Eu tenho vergonha. Mas o homem vai ficar doido. É rouco. Gente, eu fico gritando. Vamos atravessar a rua. Hoje é melhor segurar ela, porque ela é muito pesada. Tem que segurar assim, ó. Aí quero ver. Pra ele puxar, tem que puxar meu braço também. Vamos atravessar a rua, ó. Carro passando, gente. Vamos passar. Aí. Você viu, Maria, violão da Frozen? Gente, você viu que fofo? A Maria aprender a tocar. Fez mais fofo. Ah, ainda tava cansadão aqui. Tirei a blusa, a cachorréu e o cachecol, porque tava muito calor. Eu não sei onde enfiar a tampa do meu pote, gente. Não sei. Agora vamos atravessar de novo. Vamos lá. Vou estar... Não tô nem aí com a toque, não. Vou atravessar aqui. Gente, olha o calçadão aqui. Eu não vou ficar olhando muito minha cara, porque eu tenho medo de alguém roubar, que é muito perigoso também. Bem perigoso aqui. Eita. Ó. Eu tô aqui. Saí da loja, tava torta, e apenas tentando achar um restaurante pra almoçar. Tá muito... Gente, tá calor, tá hora que tá frio, vai entender. Não sei nem pra onde levar, mas agora. Ela tá trabalhando no calçadão ainda. Ela tá com muita vergonha, tudo esperando eu gravar. Mas é isso, gente, vou indo. Tentamos achar um restaurante. Eu quero um que tenha suco natural de laranja. A maioria que tem é tudo, de, sabe, de... saquinho, daí não dá, eu não quero. Ah, vamos passar. Eu não quero de saquinho, eu quero natural. Aí não achou um lugar ali que vende natural, sabe? Só que até não achar um restaurante vai demorar um ano daí. Aí vamos ver se não vai achar um. Vamos atravessar rápido, gente. Aqui tem que ser rápido, tem que pensar aqui, porque atravessar a rua aqui é fogo. Muito movimentado. Dá um calor, não dá, dá calor. Tô com duas meias de lã, pra vocês terem noção. Duas meias. Tá calor, né, Maria? Eu tô torrando essa meia aqui. Oi. Gente, olha os instrumentos. Olha que legal. Eita, focando. Aqui na frente também tem, ó. Oi, Maria, que legal. Gente, nós tá no restaurante e tem esse coisa de brinquedinho, ó. Que bonitinho. Quer que aumente, tá? Vai sentar naquela mesa ali. Eu tô com vergonha de gravar, tem gente aqui. Gente, meu esposo foi ver como que funciona aqui, mas nunca veio aqui. Aí nós tá aqui, eu quero suco natural e tem suco natural. Gente, meu esposo tá lá no fundo, ó. Tirando. Olha lá, tirando comida. Aquele ali de preto. Maria tá ali, ó. Meninas, eu comprei esse aqui no Torra Torra. Comprinhos. Hoje é dia de comprinhos, ó. Daí eu comprei. Olha, vindo com essa comida. Ih, foca. Vamos comer. Vamos comer, Maria. Ó, gente. É, laranja, melancia, couve, rabanete, beterraba, cenoura. Um monte de coisinha. Aí suco natural de laranja, sem açúcar. É, Maria, vamos comer.
Gente, tô aqui no shopping, ver se tá gravando. Tô aqui, ó. Olha a cadeirinha da Minnie, que fofa, gente. Olha o ursão. Esse urso tá aí desde quando eu tava grávida. É 5 mil reais por 3.500. Quando eu... Tem uns 3 anos e pouco ele tá aí já. Olha só. Mas eu tô aqui nesse shopping aqui, gente, ó. Pra vender. Ai, que fofo. 2.229, gente, ó. Olha lá outro urso. Urso, sei lá, ó. Tá na vitrine pra vender. Olha lá, que tamanho, gente, coisa mais fofa. Olha aí. Não mesmo, sabia? É? Ele é elétrico? É. Nossa, tá barato. Olha, gente, isso aqui é 2.800. Olha, tamanho do urso, Maria. Olha, que lindo. Gente do céu. Gente do céu, quanta coisa linda. Não pode comprar tudo. A gente já almoçou, agora estamos aqui dando a volta até esperar o compromisso que nós temos. Gente, eu vou no elevador de novo, vamos ver. Eu morro de medo desse negócio aqui. Ó. Né, Maria? Maria pegou essa bolinha, gente, mas sem graça, não tem nada de graça. Quis ver um chaveiro dentro. Vou esperar abrir. Gente, tem medo desse negócio parar no meio do caminho. Vamos ver. Abriu, não tem ninguém. Vamos só nós. Vocês vão ver lá, lá do hall. Ó, gente. Ó o shopping. Vamos descer. Não dá um jeito ruim. Descemos, povo. Vamos ver que não tem ninguém mesmo. Agora vamos aonde? Vamos subir escada, descer escada no elevador. Uma roupinha, gente, pro bebê, que bonitinho. Que fofo. Agora vamos, Maria. Maria, pra ela, gente, qualquer coisinha de brinquedo é bonitinho, sabe? Esse aqui, ó, veio um chaveirinho nada a ver. E ela tá com o chaveirinho na mão, toda feliz. Um realzinho pagou pra pegar, pra poder pegar. Maria. Gente, olha o boticário. Vou levar tudo embora. Agora né, vai saindo já. Ó, aqui. Agora vai descer essa escadaria. Tudo bem com o ar-condicionado lá, gente. Não tá ligado hoje, porque, meu Deus. É um gelo. Chegamos no centro. Gente, aqui no calçadão tem cada coisa bonitinha, artesanato, sabe? Mas eu não tenho dom não pra fazer esse negócio. Ai, quero filmar. Mas eu também não tenho paciência, não. Agora muita gente não está voltando do almoço, indo trabalhar. Já tô andando aqui. Tô colocando a câmera aqui no meu braço, gente, porque vai que um pega e passa correndo, né? Deus me livre. Tá difícil segurar a câmera aqui, gente. Vou segurar assim, ó. O povo tá anunciando, tem parte do vídeo que eu vou ter que passar só em música. Porque tem música, sabe? E nós. Aí não tem como ficar. Vamos atravessar a Maria. Maria tá lá. Agora o povo. Tem gente pregando aqui também. Pera aí, gente. Gente, já parou um pouquinho aqui pra descansar na pracinha, ó. Mostrar pra vocês, ó. Calçadão, todo mundo. A Maria criando sorvete. Maria. Aí estamos descansando aqui. Maria, dá um tempo a mamãe. Mamãe tá cansada, anda tanto. Gente, andar dentro não é fogo, hein? Coisa. Negócio da gente doida. Fechar minha bolsa aberta. Espera um pouquinho, filha. Dá aguinha pra Maria. Meninas, tô aqui no estacionamento. Agora a gente vai num lugar lá num compromisso nosso. E é isso, é, compramos coisinha, daí comprei negocinho pra Chiquinha, pra Maria. Pra sua mãe ver, mostrar, Maria. É. A Chiquinha é um... Olha lá, gente, ó. Mostra, Maria. Aí, ó. Esse negocinho é elastiquinho, sabe, fazer Chiquinha? Colorido. E ele vem um brinquedinho. Eu pensei em comprar aquele suporte pra câmera, sabe? O celular que eu tinha, que a Maria me deu. 10 reais aqui, achei barato, mas...
comprar não. Comprar agora não. Achei um tripé também, mas não comprei não. Eu nem sei o preço que era. Mas agora nós vai lá, né? Onde nós vai. E é isso. Tá no estacionamento. Apagar a luz. Agora nós vai ir. A gente, prédio. Na cidade, acho que tem uns dois prédios. Que é o hotel, né? Uns três, eu acho. Agora o urso vai dirigindo. Gente, dentro do carro dá coragem de filmar, mas fora andando dá uma vergonha. Ó, o Amelie. Gente, cheguei em casa, eu vou mostrar coisinha que eu comprei pra Maria lá. Deixa eu ver se tá gravando, tá. Vou mostrar coisa de mercado, foi coisa bem pouquinho, sabe? Ó, um leite normal assim. Pera aí, filha. Aí tem sacola, buchinha, ó. Biscoito que tá acabando já. Aquele ali de corinho, né? Esse leite aqui. Essas laranjas, né, moça bonita? E acho que foi só, gente. Né, comprou. Aí, Maria ia comprar as compras dela, né, moça bonita? Vou mostrar, peraí. Ai, linda. Como que é? Mostra então, já fica mostrar, mostra. Como que é? Suas meias novas. Ó, meia, gente, comprei, porque a Maria. As meias dela tem que ser tudo assim, quer ver, ó? Ó, tem que ser tudo assim, ó. Com. Cadê? A partir do 34 a 39. Sabe por quê? Porque tem que ser meiona que não sai do pé. Não adianta ser com a meia de bebezinho, não. De 3 anos que sai. E ela tira. Então, ó, R$11,99. Três pares de meia. Essa aqui é minha blusa. Ó, ó, que coisa mais fofa, gente. Comprou lá no Tó. Que linda essa blusinha da Maria, ó. É tamanho 3, mas ela é gigante, vocês veem, ó. Eu sempre compro tamanho 4, mas como essa aqui é grande, então não precisou numeração maior. Ó, né, pagou nessa aqui, ó, R$30, ó. De 40 foi 30. Olha o vestidinho que a Maria escolheu. Não, filha, isso aí é roupa, peraí. Essa aqui não é roupa nova não, moça. Mostra aqui, ó. Abre seu vestido, ó. Ó, gente, esse vestidinho que a Maria escolheu, ou meu esposo, não sei. Ó, que fofinho. Ó, que bonitinho. Aí esse aqui foi R$25, né? Aí um conjuntinho, ó, de moletom. Oi, amor. Vamos abrir. Esse foi R$30, ó. Vamos de abrir. 35 foi pra 30, ó, que lindo. Aí o conjunto dessa calça. Ó, essa calçona tem que ser assim, Maria, gente. Bem grandona mesmo, tamanho 4. E essa blusinha que eu tanto queria uma blusinha dessa pra Maria, assim, de lança, por quê? Porque, às vezes, né, tipo assim, tá frio, mas não tá tanto. Só colocar uma de baixo, essa aqui, ó, já esquenta, gostoso, quentinho, ó. E essas calcinhas, ó, 4 calcinhas pra ela, que foi... Ó, veio um rabicózinho junto, que bonitinho. R$13, veio um brinde de um rabicó junto com a calcinha. Aí, essa blusa aqui, não sei, deixa eu ver quanto foi... Eu acho que essa aqui foi R$8 que tava lá. Acho que foi R$8. Então, ó, esse aqui 30, aquela ali 8. Esse aqui conjunto, né, que foi 20, R$30 também. Esse vestidinho que foi 25. E essa calcinha que foi 13. E a meia lá que eu já mostrei pra vocês, né? Que foi R$12. Só isso, gente. Compramos lá. Aí nós fomos no restaurante, andamos lá, né? Foi no shopping, né? Mas no shopping que nem foi... Foi só andar mesmo de elevador, andar por dentro, não compramos nada, não. Nada mesmo, nada, nada. Eu vou guardar... Gente, olha que tem bagunça pra me guardar. Ó, a gente sai cedo, com aquele frio, né? Volta o tom de roupa. Aí, gente, a cama da minha sogra, vamos ver se traz amanhã. Ela fez uma capa com colchão, a caminha que ela vai dar, ela deu pra nós. É pequenininha, sabe? É bem menor assim que a nossa. É de casal, mas é pequenininha, entendeu? Dá mais ou menos assim, ó. A metade, eu acho, da nossa, assim, ó. Aí, ela tem um colchão lá, que ela fez uma capa, gente, incrível. Minha sogra fez bem feitinha uma capa pro colchão da cama. Então, vamos ver se traz amanhã. Se der. Aqui vai ficar um espaço bem maior, assim, mais ou menos. Porque, né, essa cama é grande, o colchão também. Ó a bagunça que a gente deixa na casa. Vocês acham que eu saio e deixo tudo arrumadinho, ó? Tem vezes que não dá, não, gente, ó. Tá tudo esparramado. Eu fui com essa roupa, ó, mas tá tudo sujo, ó. Sorvete. Teve uma hora que eu chupou sorvete, mas não mostrei, mas não chupou. Tem coisa, né, gente, que não dá pra filmar tudo, né? Duas meias de lã, ó. E a Maria tá aqui fazendo arte, né, moça? O que que você tá fazendo? Eu tô batendo compra. Aí, gente, lembrei, ó. Comprei esse aqui que eu tanto queria pra pôr no cabelinho da Maria, ó. Tá vendo? Esses lacinhos aqui. Esse aqui que eu queria de borrachinha. Aí, vem dentro desse potinho que eu mostrei aquela hora. Eu mostrei pra vocês, né? Mas eu tô mostrando de novo. Esse aqui foi R$1,50. Bonitinho. Baratinho, né?
Gente, é isso. Se inscreve no canal, deixa o like. Vão no canal das minhas parcerias, né? As quatro parcerias. Tô aqui embaixo. Tô cansada, ó, tô com sono, saí cedo assim. Meu Deus do céu. Tô com sono. Tomar banho, relaxar, editar esse vídeo. Tem que mandar hoje ainda. Hoje não, né? Amanhã, porque hoje não dá tempo mais. Beijos, fiquem com Deus. Tchau.